Tô aqui tentando gravar meu draftzinho e olha só, simplesmente não vai. Deu algum problema, mano. Já tô há algum tempo aqui tentando e ele não vai. Ele, ó, verificando conexão de rede e de repente a gente espera um pouquinho, espera mais um pouquinho. Ele cai, ele não entra. Não sei o que aconteceu. Mas nada vai nos impedir de continuar o nosso draft. Dessa vez eu vou vir no modo offline. E bom, a nossa ideia hoje aqui é montar alguns drafts em busca da cartinha do De Bruyne e também do Rodrigo, do último evento do Foot Birthday. Beleza? Vamos ver se a gente consegue eles. Começamos pelo 4-3-3 falso 9. E de cara já temos aqui os capitães que não foram aquelas coisas. Vou pegar o Walker zagueiro, ele quase nunca aparece. Tinha um momento que ele aparecia mais, então deixa ele ali. E o SA agora vai ser quem? Opa, já temos uma cartinha do último evento, Diogo Jota, uma carta super interessante, dedicação alta no ataque e na defesa. Ele tem 5 de fintas e 5 de perna ruim. Joga de ponta esquerda também, o que é excelente. E o Playstyle Plus é veloz e disputa aérea. Mano, é uma carta bem honesta, tá? Já deixa o likezinho aí pelo Diogo Jota. Na ponta esquerda, a gente vai pegar agora o Dias, tá? Esse Dias também incomoda, viu? Quando você enfrenta alguém com que tem essa carta aí, nossa, é um tormento que só. E na ponta direita, Figo, que também é um terror. Cara, até que foram bons atacantes, mas a gente quer o De Bruyne e o Rodrigo. Chave, chave. Eu tenho ele no meu time do Ultimate Team e ele é brabo. Eu gosto da cartinha do chave. Volante, um volante marcador, Donier. Um cara bom. Temos aqui bons jogadores, né? Eu vou pegar o Zambo porque ele tem um playstyle plus ali interessante. E agora, mais um meio campo central. Opa, o Zaire Emery é muito bom de bola, tá? Essa cartinha dele, pelo menos, né? Será que vem alguma coisa boa na zaga, Brasil? Eu não testei o Blank ainda, mano. Meu Deus do céu. Já gostei. Antecipação e disputa aérea também. Cara, tô triste porque a gente não vai conseguir testar no draft, no draft online, né? Só no offline hoje. Mas, cara, que cartinha sensacional, hein? Mano do céu, Blank, venha pra cá. Deixa eu ver se ele faz outra posição, que eu passei rápido ali. Faz meio campo ofensivo, cara. Nada a ver, né? Vai lá. Lateral esquerdo. Pior que o draft tá legal, tá? Tá cheio de cartinha boa. Vamos com a Bom Pastor. E o lateral direito. Opa. Acho que eu não vou rejeitar esse time não, hein? Mesmo que não apareça o De Bruyne e também o nosso grande Rodrigo. Mais um. Ó, mais um footballer aqui. Vamos botar ele no time. Eu sei que tinha o Peter Cech ali, mas vamos com o Van der Sar. Já temos aqui 3. A gente pode fazer até um recorde, né? Se aparecer mais alguns. Goleiro reserva, vamos de Donnarumma. Cara, eu precisava melhorar um zagueiro só. Não que o Walker seja ruim. Mas assim, tem vários zagueiros bons, né? E se aparecesse um zagueiro melhor que ele, a gente botaria no time titular. É, não deu sorte. Vamos pegar aqui esse lateral esquerdo e vamos já pular pro meio campo. Talvez um volante melhor também seria interessante. Ih, rapaz, também é bom de bola, viu? Olha, mano, pior que a gente tá bem demais aqui. Deixa eu ver se ele faz a volância. Faz! Seria um meio campo não tão marcador, né? Bem ofensivo, na verdade, bem técnico. Vamos deixar assim, gostei. Gostei desse meio campo. Temos mais jogadores interessantes, temos mais um meio campo central aqui e vai ser ele que vai entrar no time. Cara, se aparecesse o De Bruyne... Ai, Benzema... Nossa senhora, até o Felipe Anderson... Tá ficando calmo, hein, essa entradinha aí, Felipe Anderson, mas isso não vem ao caso agora. Gulitão... Caramba, rapaziada, que é isso, hein? É recorde de footbird, não tem. A gente pode fazer isso aqui, ó. Ó, se liga. Pô, ficou embaçado demais, mano. Ficou embaçado demais. Que isso? É só aparecer o Rodrigo, eu boto ele na ponta direita. E eu não peço mais nada, Donnie. O Rodrigo, eu boto ele na ponta direita e acabou-se. Eu vou ficar quietinho. Temos aqui o Matheus Cunha. Cara, esse time tá muito da hora, velho. Não tem como eu rejeitar esse time hoje, não. Ó, Puskas, Dembélé. Cara, o Puskas também é outro que sempre aparece, né? Tem um Koundé também de volante. Pera lá. Tudo bem que eu tenho já um volante 90 ali, apesar de não ser tão marcador. E aí, vamos pegar o maior overall. Eu acho que não vai rolar Rodriguinho. Rapaz, eu queria testar essa cartinha há muito tempo também. O Rice aqui é fantasia. Velho, ele tem 89 de ritmo para um volante, 92 de defesa e 95 e 92 de físico também. Não 95, tô maluco. Dedicação alta no ataque. E pera lá, tá? Não acabou ainda não, pô. Se liga só. Interceptação e antecipação. Cara, isso aqui deve ser muito apelão. Alguém vai ter que rodar aqui pra gente. Por enquanto, o nosso Zaire Emery tá indo pro banco. Rapaz, que time. Agora a EA vai tirar o pé total, com certeza. Talisca. Mano, não tem como não jogar com esse time. Faltou um zagueiro melhor, que seria
Assim, pra fechar com chave de ouro, um zagueiro de classificação geral maior que o Walker. Mas de resto, temos um time aqui, amigos, que entende da pelota. Sabe jogar um bom futebol esse time aqui. Várias cartas boas no banco também. Eu acho que a gente vai fazer um 91. Eu poderia até conseguir uma classificação geral maior se eu fizer isso aqui, quer ver? Trazer aqui o Puskas pro time titular. Fazer isso aqui, ó. Seria o time aí com a maior classificação geral, né? No time titular, pelo menos. Caramba, ficou muito da hora o time, velho. Vamos ter que jogar. Vamos ter que jogar. Vamos deixar o plano Rodrigo De Bruyne pro próximo vídeo. E vou deixar assim. Vou deixar assim mesmo. Gulitão no meio campo. Qualquer coisa, eu mudo ele pro ataque. Só pra gente ter a maior classificação no time titular. Faltou, de fato, um zagueiro bom. Deixa eu ver se esse faz a zaga. Mano, se ele fizesse a zaga, eu ia botar ele na zaga. Na moral mesmo. Olha, pior que não fez 91. Jurava que ia fazer fácil 91. Cara, que time absurdo. 1, 2, 3, 4. Futebirthday, se não foi o recorde, foi quase o recorde, mas um time muito da hora, tá? Depois eu vou dar uma olhadinha. E subiu para 91 agora, né? Atualizou ali. Do nada, ó. Antes não tinha atualizado, não. Cara, nosso time já tá com entrosamento no máximo. Esse time foi perfeito, cara. Perfeito. A única coisa que faltou realmente foi a gente conseguir jogar online e tá com algum problema no servidor. Eu já tô tentando aqui algumas horas e não entra aqui. Pelo menos aqui onde eu tô tentando gravar. Eu moro no Canadá, pra quem não sabe, não tá entrando no draft online. Então vamos no offline, a gente vai testar o time. Eu botei no lendário, que é o nível aí difícil pra caramba, né? Ultimate é roubado, então não escolha o Ultimate, tá? Eles modificam ali a classificação geral dos jogadores, as habilidades na real. Então o lendário já é complicado e tem de ser uma dificuldade mais justa. Dito isso, vamos testar o nosso time. Bom, tá valendo, estamos enfrentando um time aí. Bora ver se nosso time vai conseguir jogar bem. Testando essas cartinhas incríveis. Olha o Rice aqui, ó. Já bota lá esse jogo aqui, parece ser brabo, hein? A marcação deles meio parada. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Deu uma girada aqui. Joguei muito atrás, né? Rice com ela. Chegamos bem. Luiz Figo. Figo faz o cruzamento. Ai, ai, ai. Briga, briga, briga. Gulitão. Nossa. Gulitão briga por alto também. Ué, não pulou. Olha o Chave. Boa bola. Figo. Tá aí pra você. Puskas. Tá lá. 1-0. Chegamos bem. Chegamos bem. O nosso Puskas já metendo o golzinho. Que timinho, hein, velho? Que timinho gostoso de jogar. Passar aqui. Lan. Ah, tocou mal agora o Lan. Mano, o time deles não consegue jogar. Deixei a bola passar sem querer. Ele desce pro ataque na moral. Cara chegando. Não, vamos tomar um golzinho, né, time? Boa, Blank. Não deu. Bola direto, viaja. Boa, Van der Sar pegou. Escanteio fechado demais. Fica com o goleiro. Chave Hernandez. Ô, Chave. Ai, dava pra passar, demorei. Ô, louco. Boa jogada, Figo. Escapou. Ó o Figo. Ai, Barnabé. Fala dele. Temos o Gulitão, hein, gente. Gulitão sobe lá no segundo andar. Vamos ver se ele consegue. Não, não deu. Bola sobrou pra eles. Blank tá na marcação. Nossa, Blank é monstro demais. Passa ali, ó. Busca. Boa jogada. Vai, Gulitão. Nossa. Pega lá, Barnabé. Quer dizer, Bernabé. Não é Barnabé, não. Bernabé. 2-0, o Gulitão subiu lá no segundo andar. E olha que bola do Figo, mano. Cruzamento perfeito na medida. Gulitão! A bola ainda pegou ali no goleirão. Teve jeito. Tem o Figo aqui. Sai a jogada, sai o ataque. Boa jogada. Aí passa atrás. Gulitão recupera. Boa bola. Luiz Figo. Cabeçada não, né? Não dava pra cabecear dali. Tava completamente... Mano, longe do gol, de lado ali, tava tudo estranho. Olha, me driblou, não dou nada. Então vamos pegar esse cara aqui. Vai, bom pastor. Deixa ele correr, não. Levantou a bola. Ficou com eles ainda. Tenta proteger. Boa. Desarme, interrompe o ataque. Cara, o Blank é muito bom. Boa bola. Parte final, vambora. Final do campo. Vem mais um ataque. Boa tabelinha ainda. Puskas. Levou. Ih, rapaz, quase mais um. Trave depois do toque. Oh, passou no meio de todo mundo. Será que pega? Recuperou. Ah, não. Tomamos um gol. Não acredito, mano. Pensei que a gente ia conseguir roubar a bola, tomamos um golzinho do Higínio. Olha ali a cara. Carta prata, só pra vocês terem uma ideia, né? O gol que a gente tomou. Toca de volta pro Chave. O Gulitão cruzado. Pronto. Pra deixar tudo tranquilo, esse Gulitão aí é muito monstruoso.
É impedido, não. Caramba, quase tomamos mais um. Tira daí, tira. Não. Deixaram. A zaga tá dormindo, hein? O Blank ali tava cobrando geral. Vamos lá, vou sair com o goleiro. Vamos ver se vai dar certo. Boa, Van der Sar. Ô, Xavi. Rapaz, que roubada do Xavi. Boa bola aqui pro Diogo Jota. Estourou no zagueirão. Boa bola no Figo. Dá uma puxadinha. Ai, o passe não foi legal. Ó, os caras chegando pelo meio. Blank já vai lá e acaba com a brincadeira. Vamos lá, vamos aproveitar o contra-ataque. O Diogo não tá conseguindo puxar bem os contra-ataques. Agora foi. Agora foi. Veio na velocidade. Vai, Diogo. Golaço. Qualidade. Tava esperando isso dele, pô. Cartinha sensacional, não tava rendendo. Agora ele apareceu bem, ó. Toma essa comemoração. Boa armação do contra-ataque. Ele carrega bem. Tira do goleiro. Vamos, bom Pastor. Julito. Roubada providencial. Bora mais um time. Ó, Figo. Tô segurando a bola aqui, dá uma enroladinha. Rice com ela. Jogo Jota. Jota de novo, passando bem. Vai descendo com a bola. Vai passar bom Pastor, era na frente esse passe, né? Passou mal. Bernardo Silva entrou agora. Olha como é que ele entrou já, ó. Olha como é que ele entrou já, toma. Entrou bem, 5-1. Qualidade do nosso amigo Gulitão também, né? Transformei ele em atacante agora no lugar do Puskas, ó. Já mostrou que é bom nesse gol ali também. Xavi Hernández. Ô, bola. Bom Pastor. O time vindo. Bola com Ruud Gullit. Esse zagueiro, mano, é cartinha prata. Mas ele tá jogando como se fosse um Van Dijk, tá? Isso aí, ó. Ó, só foi elogiar ele. Mas olha, não perde a bola, mano. Que isso? Boa, Bernardo Silva. Gullitão. Ai, ai, ai. Vai ficar com a gente. Lá, ó. Marcação parado. Perdeu. Controlaram bem o jogo, buscaram de novo o Diogo Jota. Bolão pro Gullitão. Vai, Gullitão. Caramba, mano, esse Gullitão no ataque, ele é muito monstro. Ele é forte, ele é rápido e finaliza bem. Tem playstyle plus de chute colocado e power shot. O homem é um centroavante nato, com um belo bigode, né? Olha lá, o passe também do Diogo absurdo. Ele ganha na velocidade, força. E aí com a esquerda ele solta o pé. É isso, final de jogo não teve jeito, 6-1, né? Que goleada. Nosso time é muito mais forte. E esse time ficou muito bom, sem sacanagem. O Gullitão meteu 4. Ele sai com nota 10, artilheiro, 14 finalizações contra 4, não teve jeito, outro time era muito mais fraco, né? Nosso time aí, mano, voou. E que time massa, amigos. Talvez o recorde de Foot Birthday não conseguiu o De Bruyne e o Rodrigo, mas não tinha como não jogar com esse time, porque, cara, que timezinho gostoso, hein? A gente vai caçar os outros e amanhã, né, na verdade hoje, sai também os novos Foot Birthday. Tô ansioso, vai que venha mais cartinha épica. Tamo junto e até mais.